olha lá, o cara não sabia que dava pra carregar diamantes mais barato. Pois é, meu friend, é possível. Pela Roda Shop você consegue diamantes muito mais em conta. Link na descrição. Ó, rapaziada, a Esmeralda recentemente ganhou um buff, né, cara? Se eu não me engano, agora ela tá pegando 100% do ataque físico também. Então, eu vou tá fazendo Esmeralda full dano aqui, porém, eu vou tá criando conteúdo e eu vou ver se eu faço uma caçadora. E se ver se a caçadora deu bom, taca até uma foice. E é isso aí, mano. Fé nas malucas, bem-vindos ao Bangas. Lembrando, diamantes mais barato aí pela Coda Shop, tá? Primeiro link na descrição. E bora lá, velho. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Qual a botinha, primeiramente? Eu vou fazer a botinha de defesa física mesmo, mano. A melhor defesa é o ataque. É isso aí, velho. Dá até medo, mas é isso aí. Vou voltar contra... Não gosto de jogar contra o dragão. O dragão é muito chato, velho. Vou começar com a K2 pra limpar logo, porque a passiva do... O dragão não é nada legal. Tá, pelo menos eu pego nível 2 aqui. Batismo, eu tiro a marca dele de mim, né? Não. Nossa! Caraca, moleque, que isso? Nossa, velho. Eu vou até fazer, calma aí. Vou começar logo fazendo logo aqui, ó. Caraca, que ignorância, velho. Pra que isso, Esmeralda? Os caras têm família, moleque. Potente. Upar a primeira, né? Obviamente. Vou limpar aqui logo pra poder rotacionar. Tomou soladeco do caneco, fi. Vai pular não, dragão? Tartaruga, vamos de torto. Poçada show. Né? Só deixe-me por gentileza. Calma aí, se eu dar um ataque pra falar que eu te ajudei, moleque. Aí, ó, god demais. E aí, Dodô, beleza, mano? Salvezão, velho. Tô bem, e você, como você tá? Vamos fechar a foice, eu acho que eu já vou fazer a caçadora, será, mano? Eita, Ling, aí... Você tomou o famoso, meu amigo. Nenhum segredo está a salvo. Provavelmente o gank vai ser agora aqui em mim, tá? Ou não, olha a maldade lá em cima, velho. Dançar comigo e o zoguinho. Eita caramba, ele quer. Danadinho? Tá, usou regenerar pelo menos, fi. Cara, só preciso fechar minha foice logo. A morte não é nada. Foice não, ceifeiro, mano. Aí, a pimba. Só o dano que esse maluco tá tomando, moleque. Caraca, deixa eu ir básico pra recuperar minha vida rapidão. Já que já vamos pôr o famoso na conta, filho. Baila, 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 Esmeraldita, baila. Cara, tomara que dê bom, né, velho? Essa criação de conteúdo, pelo amor de Deus. Depois eu vou tentar fazer pluma também, será? Ô, Thor, eu tô postando no canal 2, mano. Pô, velho. Não gosto de jogar com quem só joga recuado, né?
Toma, então. Ah lá, velho. Vou segurar daqui mesmo. Esse maluco não deve estar entendendo nada, velho. Nossa! Que isso, Digger? Xinga a mãe dele, xinga a mãe dele, xinga a mãe dele. Antes que ele vai xingar minha mãe, não. Ele vai xingar minha... Pô, mano, o maluco xingou minha mãe, velho. É, Fredrinha ainda é OP. As estrelas são o meu farol. É, rapaziada, ali eu tô meio famoso pro Fredrinho, velho. Mas é porque ele fez defesa mágica já, né, mano? O dragão, ele tá buildando agora o domínio. O problema é que eu também não fiz corta-cura. Vou logo fazer corta-cura físico. E aí, RJ, beleza, velho? E aí, Dudu? Tente me acompanhar, se você puder. Ultimate de cima. Seria bom forçar essa torre, tá, mano? Eu vou enfermar isso aqui, hein? Fechei a caçadora, mano. Flashou, né, danadinho? Isso. Se ao menos eu pudesse esquecer o passado. Estrela! Pô, velho. Usou a... coisa corporal. Visão corpórea, né? Deixa eu ver o que eu vou fazer. Fazer uma pluminha, né, mano? Nossa torre foi destruída. Feitiço de batalha disponível. Tô sem mana, cara. Roubei a tartaruga, fiz meu papel. Agora eu deixo o resto com vocês. Esses malucos não devem estar entendendo nada, velho. Tomara que eles não tenham visto minha build, né? O maluco trocou de lane, velho. Não quero ir contra a Clint, não, mano. Será que eu odeio trocar de lane? A galera ganha ali? Então, poxa. Toma. Mirada de caçadora, pode confiar nisso? Obviamente que não. Eu tô sem batismo agora que eu vi. Ai, tá bom, mas não é problema não. Toca em mim, toca em mim, toca em mim. É nas malucas. Tá, Lili, eu voltei pra te ajudar, agora corre, mano. A morte não é nada comparada às minhas crenças. Pede pro Link deixar o Blue, vou falar, mano. Eita, calma aí, calma aí, calma aí. Eita. Você pediu pra tomar o famoso, né, mano?
Deixa eu ver o que eu vou fazer agora. Tirar o Jiao. Tirar o Jiao. Fazer um domíniozinho, velho. Domínio pode ser bom, né, velho? Um cristal. Nossa. Minha torre foi comes e bebes, não tinha o que fazer. Olha essa velocidade de ataque, moleque. Alguém pagou mobília fazer caçadora? Não, mano, tô criando conteúdo mesmo. Mano, olha isso, velho. Na moral, rapaziada, não façam isso não, tá, velho? E é tudo pelo entretenimento de vocês, espectadores. Eu acho. Gambare, gambare. Abra mesmo, Cleitinho. Só faltou um inspirar aqui, tá, mano? Ah, não tem buff. Não tem à toa. É, então. Acho que eu vou fazer a alabarda, mano. A barda tá bufada, né? Caraca, mas aí eu acho que eu vou quebrar o limite de velocidade de ataque. Mas tá dando roubo... Tá dando roubo de vida? Eu acho que tava dando roubo... Ah, sei lá. Velho, olha esse dano, moleque. Meu Deus. É absurdo, velho. Boa, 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 derreteiro. Bom, né? Tá bom, né? Ai. Esse maluco não tanco não, velho. Vai, rapaziada. Foco, mano. Foco. Boa, quer boa, vamos base, hein? Caraca, velho, isso é muito bizarro. Tá faltando dano massivo. É, cara, pior que nosso time tem bastante dano, tá, velho? Deixa o red pra quem joga, moleque. Chama de inovar, eu chamo de loucura e tendência a bater na mãe. Pô, cara, é assim que se descobre os metas, rapaziada. Testando, velho. Gambare, gambare. Seu time destruiu uma aliada. Ah, não. Cancelei meu sem querer. Puta merda. Eu vou te pegar, Pokémon. Vou te pegar. Caraca, essa prática é invisível, não consigo focar. É osso. Aí, mobílias, peguei lenda. Aí sim, Renatão. Parabéns, velho. Meu Deus, olha isso. Nossa. Tente me acompanhar. Vai, Minion. Vai, Minions. Meu Deus. Mas o que é isso? Olha a torre, velho. Se eu for, provavelmente eu vou de comes e bebes. Não vai dar pra dar GG só assim, velho.
Pô, esse maluco tá lutando muito no susto, velho. O Digger tem que guardar o ult. Ok. As estrelas são o meu farol. Vou pegar a Blue. Obrigado. A morte não é nada comparada às minhas crenças. Será que vai ter alguém ali segurando? Nenhum segredo está a salvo de mim. Uf, tô fora da moita. Segurar esses minions aqui do mid, né? Inimigo eliminado. God demais. Eu vou dar GG. Eu vou dar GG. Fé nas malucas. Aqui o falou mais alto. Desculpa, aqui o falou mais alto. Falar. Virou vídeo. É isso. Me larga, cara. Pô, maluco chato, velho. Caraca, moleque. Olha essa build. Olha isso, velho. Meu Deus. Cara, 10 pontinhos no Glória, tá, família? Mano! Que build louca, velho! Meu Deus do céu, mano! É o Bangas, velho! É isso, velho! É criação de conteúdo pura, velho! É o suco do entretenimento brasileiro! Ainda ela tinha dois duos, velho! Caçadora na Esmeralda? É isso aí que você viu, pô! É o Bangas! Vamos ver dano causado? Deixa eu ver... Pô, 20%, cara. Tá bom, acho que tá bom. Ainda tancamos legal o presente fight. Caraca, muito bom, velho. Não façam isso, tá, rapaziada? Tudo pelo entretenimento. Rapaziada, passando aqui no final, velho, só pra falar pra vocês dos novos eventos que estão chegando agora no mês de março, né, mano? Pra quem não sabe, tá chegando o evento All Star aí, tá vindo com tudo, velho. Pois tá vindo pesado no mês de março, abril e maio, tá bom? Então vamos lá, rapaziada, já vamos começar falando aqui do primeiro evento, que é a transmissão da Rafaela, velho. E é o seguinte, esse evento é bem simples. Basta você, aqui no lobby mesmo, cara, você clica aqui, ó, no All Star, correto? E clicando aqui você já vai entrar na transmissão da Rafaela. E como funciona esse evento? Basta você clicar aqui embaixo, ó, porque eu já cliquei, mas você clicando aqui, você marca a sua presença, você vai poder estar ganhando algumas recompensas, como BP, ticket pra geral boa sorte, esse emoji da Rafaela, tá bom? Gratuitamente. E por último, no sétimo dia, você vai ganhar cartão de BP em dobro, tá bom, rapaziada? E o legal desse evento é que ele é como se fosse somente um aquecimento, ou seja, cara, é só você entrar, clicar ali e pimba, velho, tá tudo pronto. E também é legal que os personagens ficam conversando ali no canto, velho, então isso é maneiro demais. Fora que também tem um contador para os próximos eventos ali em cima, como vocês podem ver, 6 dias, que eu já vou estar explicando para vocês agora. Então vamos lá, rapaziada, aqui são um calendário de eventos, tá bom, que está para chegar. Então vou estar explicando para vocês e vamos estar começando com Purificar e Harmonia, que começa dia 31 do 3 e vai até dia 23 do 4, tá bom, velho? E é o seguinte, velho, nesse evento a Rafaela precisa da sua ajuda, então você vai ter que coletar notas musicais para a Rafaela para ela poder usar o poder de Purificar a Harmonia, cara. E esse evento vai funcionar da seguinte forma, cara. Você vai poder escolher as suas tarefas diárias, tá bom, rapaziada? E você vai ter que completar elas. E completando elas, você vai ganhar notas musicais. E com essas notas musicais, vocês vão ajudar a Rafaela e ela vai te recompensar. E você pode ganhar até 100 notas musicais por dia. E você também pode presentear notas musicais, que vai aumentar sua classificação de pontuação e desbloqueará as novas recompensas correspondentes. E é o seguinte, rapaziada, vai ter classificação, ou seja, para você estar na classificação C, você vai precisar de 200 pontos. Para classificação B, 600, classificação A, 1000 pontos e classificação S, 1500 pontos. E a Rafaela não está sozinha nesse evento, rapaziada, pois vai ter outros heróis também. E esses heróis também estão fazendo o melhor com a Harmonia. Ou seja, apresentei 80 notas musicais todos os dias para receber uma carta de agradecimento dos nossos heróis misteriosos. E nesse evento vai ter prêmios especiais, cara, como você vai poder ganhar um grafite All Star por 3 dias, tá bom? Uma borda de avatar All Star permanente, efeito de surgimento permanente também, e a skin da Rafaela, cara. Essa skinzinha que vocês estão vendo aqui, eu já vou mostrar a animação pra vocês, permanente também, rapaziada. A skinzinha da Rafaela, então, ó.
Calma aí, deixa eu botar aqui. Esse é o efeito aqui, ó, da Rafaela de entrada, tá bom? Animaçãozinha legal, bacana. Ó, pra quem não sabe, essa skin vai ser gratuita, tá, rapaziada? A skinzinha da Rafaela aí, velho. God. Ó, a asinha ficou bem detalhada, tá, cara? A asinha ficou maneira. Ó, o efeito aí, ó. Vamos ver os efeitos dela. Esse aí é o efeito da passiva, mano. Bacana, legal. Primeira skillzinha, né? Vamos ver aqui também. Ó, a marca da passiva ali também fica diferenciada, tá, mano? Olha a diferença de asa de uma pra outra, cara. E agora a ultimate, velho. Vamos ver a grandiosa ultimate. Ó, ficou bacana. Ficou tipo uns polígonos, né? Eu acho que fala, velho. Ficou bacana, rapaziada. Na true, velho. Então vamos dar continuidade aqui, rapaziada, nos eventos, pra vocês saberem o que estão por vir. Agora nós estaremos indo, rapaziada, pro eventos agora, Festival All Star, tá bom, cara? Que é do 5 do 4 ao dia 20 do 4. E é o seguinte, agora a gente tá chegando na parte boa, velho. Pois, na minha opinião, o melhor evento voltou com tudo, cara. Ele vai estar voltando, que é o Diamante Promo, né? Pra quem não sabe o que é isso, era o Diamante Amarelo, lá resumindo, Diamante de Graça, rapaziada. Então, no caso agora o nome é Diamantes Promo, serão entregues a vocês, tá bom? Para completar as tarefas diárias, ou seja, você cumprindo umas tarefinhas diárias, não é mais aquele esquema de ficar mandando convite e tudo, então tá mil vezes melhor esse evento, tá bom? É, você vai estar obtendo diamante, cara. E você também vai poder usar esse diamante no novo evento que tá chegando pra obter a skin da Hanabi, cara. Pra quem não sabe, a skin da Hanabi tá muito bonita. O nível dos efeitos dela tá nível collector, rapaziada. E esse evento da Hanabi vai tá começando dia 20 do 4, tá bom, mano? Lembrando que o diamante vocês vão poder usar também pra obter skin, tá bom, velho? Em loja, porém, você tem que ter pelo menos um diamante na sua conta. Por isso, cada compra, pelo menos pede um diamante normal. E você também vai poder fazer uma reserva e entrar no dia 20 de abril, rapaziada, pra receber um pacote de reserva gratuito do Festival All Star, que você pode abrir e receber até 1111 diamantes especiais All Star, tá bom? Então vamos lá, rapaziada, continuar. Agora vamos falar dos presentes de login, tá bom? Do All Star, velho, que vai do dia 1 até o dia 25 de abril. As regras desse evento é o seguinte, rapaziada: você vai aproveitar os presentes semanais preparados especialmente para você. Um presente pode ser reivindicado todo fim de semana. Ou seja, do dia 1 de abril até o dia 3 de abril é um final de semana, você vai poder estar pegando um presente. Dia 8 e dia 10, outro final de semana, presente. Dia 15 e dia 17, outro final de semana, mais um presente. E dia 22 e dia 25, mais um final de semana e mais presente. E cada presente só vai poder ser reivindicado, rapaziada, em um período específico para garantir que você não perca. Você pode definir um lembrete adicionando ao seu calendário. Toque no botão aqui embaixo, ó, tá vendo? De adicionar no calendário para ser notificado quando os eventos começarem, rapaziada. Lembrando que se você não logar no jogo nessas datas, você não vai poder reivindicar o presente, tá bom? E pra quem quiser saber mais sobre os presentes podem vir na forma de itens do jogo ou privilégios especiais. Os itens do jogo podem ser reivindicados nesse evento ou em outros eventos em andamento. Toque no botão ir para ir nos eventos correspondentes. Bônus de privilégios especiais serão aplicados automaticamente no final de uma partida. Toque no botão ir para os eventos correspondentes e saber mais sobre os privilégios. Esse daqui é um benefício que está em destaque, rapaziada. Ou seja, se você logar do dia 1 ao dia 3, você vai estar obtendo um grafite gratuitamente, tá bom, velho? O grafite é maneiro, velho, legal. Do dia 8 ao dia 10 de abril, cara, vá para o evento de suprimentos prêmio dos Transformers e conclua as tarefas do evento para obter passe do Transformers para o sorteio do evento. Do dia 15 ao dia 17, você vai estar podendo entrar no jogo e reivindicar um efeito de retorno permanente, rapaziada. Do dia 22 ao dia 25, você vai poder ir pro evento Desejo da Lua e conclua as tarefas do evento para reivindicar um baú de skin elite. E rapaziada, vai ser muita skin elite, você não faz noção, velho. Vou estar colocando aí na tela pra vocês terem uma noção de tantas skin elite que vai ter, tá bom? Agora nós estaremos indo pra outro evento, rapaziada, que é o último Biz All Star, velho, que é do dia 31 do 3, tá bom? Ao dia 30 do 4. Então, rapaziada, agora nós estaremos indo pra outro evento, cara, que é o último Biz All Star, tá bom? Que ele vai durar do dia 31 do 3 ao dia 30 do 4, ou seja, basicamente um mês, velho. E esse evento é o seguinte: você vai estar obtendo uma skin exclusiva dos eventos passados grátis. Ou seja, você vai ter que concluir umas tarefas, cara. E fazendo essas tarefas, você vai estar obtendo fragmento de skin do desejo durante o evento. E você vai poder trocar por qualquer skin exclusiva, tá bom? Listada. Que são as skins do Gatote, o Rei Artate, a Natália, velho, a Mamba Mortal, a Esmeralda, a Vinha Venenosa, o Mars, o Death Rock, né, velho?
A do Terisla, Gigante Martelo, Alpha, Máquina de Extermínio, ou então a do Herit, Expert da Moda. Lembrando que as tarefas do desejo só podem ser concluídas uma vez e as recompensas só podem ser reivindicadas uma vez. Os itens do evento serão removidos no final do evento, portanto, use-o a tempo. Tarefas relacionadas à partida podem ser concluídas em qualquer modo, exceto no modo de criação e no versus bot. Durante o período de evento, faça login por mais de 9 dias. Entre no jogo no dia 22, complete 15 partidas e gaste qualquer quantidade de diamantes. E agora, rapaziada, pra finalizar, eu vou estar mostrando pra vocês aqui as skins All Star, tá bom, mano? Vou estar mostrando aqui, vou pôr aí na tela as skins pra vocês, caso vocês queiram ver as Splash Arts, mano, tá muito linda, velho. Tá surreal de verdade, velho. E, particularmente eu, a minha preferida, cara, foi a da Mia, velho. Ficou muito bonita essa skin da Mia, não dá, velho. Mas, na minha opinião, os melhores efeitos são a da Hanabi. E esse evento, cara, vai ter a música temática do grupo de K-pop, cara. Eu acredito que é Itzy que pronuncia, não sei, Itzy. É, eu vou estar pondo aí na tela, tá bom, velho? Vou estar pondo o nome da música aí, que é Sneakers. Então é isso aí, velho. E também vai ter a segunda música temática, cara, que é We Are Infinity, alguma coisa assim, cara. Eu vou estar pondo aí na tela, vocês viram que o inglês do pai é bom, mas enfim, velho. Não perca esses eventos, tá bom, rapaziada? Esses eventos tá vindo com tudo, cara, principalmente de Diamantes Amarelo. Então espero que vocês gostem, tá? E fiquem ligados aí, né, mano? O Bangas tá vindo aí com tudo pra melhorar, mano. Então é o joguinho, não tem jeito, tá muito bom esses eventos. E é nóis, rapaziada. Um beijo e eu fui.